Olá, muitos de vocês já me conhecem. Me chamo Eduardo Coraz, sou um nutricionista e crudívoro há 11 anos. Sim, vivo de comida crua já há 11 anos e ainda não morri de deficiência proteica. Por que eu me tornei crudívoro? Eu vivenciei obesidade ou sobrepeso a maior parte da minha vida, problemas respiratórios, problemas alérgicos, início de uma diabetes, problemas gastrointestinais, sempre incomodado com baixo desempenho físico, mental, com o meu corpo, e acreditava que existia uma solução para os meus problemas de saúde. E felizmente eu esbarrei com o conceito de comida crua. Minha maior motivação na vida é compartilhar isso com o maior número de pessoas. Por isso eu fui estudar nutrição e desenvolver um trabalho sobre o assunto. Eu decidi fazer um documentário, vendo os documentários em inglês sobre veganismo e vendo quantas pessoas eles conseguem alcançar. Eu sei que ao ensinar crudivorismo e ao expor o crudivorismo a maior número de pessoas, as pessoas também vão se conscientizar sobre a importância da comida crua para a saúde, para o meio ambiente e até mesmo para a causa animal. Qual é a diferença entre o alimento cozido e o alimento cru? Uau, que pergunta boa! Então, quando você escolhe uma alimentação viva, você está optando por alimentos frescos. Quando você está optando por alimentos frescos, você está cortando aí uma série de subprocessos que existem no processo, na dinâmica toda da alimentação. Ela é altamente saudável, porque ali você tem minerais, vitaminas, etc. No cozido, você perde alguma coisa, ou às vezes muita coisa. No momento em que o alimento é submetido ao aquecimento, assim como qualquer outra forma de processamento, mas principalmente né, o aquecimento, muitas substâncias são perdidas, reduzidas ou até destruídas. Então, para mim, o alimento cru, que está maduro, que é da estação, ele é um reservatório do reino vegetal, claro, porque os alimentos do reino vegetal, eles têm essa vibe, eles são grandes armazenadores de energia. Energia da terra, ou seja, os minerais, toda a energia que aquele alimento puxa mesmo, né? As energias de dia, de noite, de tarde, enfim, energia do cosmos, são partículas cósmicas, partículas quânticas, e energia do Sol, né? Nosso astro-rei. Agora, aonde especificamente que é o tanque dessas energias? São nas moléculas de água. E eu considero essa alimentação bem lógica, né? Bem prática, ela é libertadora. Ela deve ser fisiológica. Ou seja, os alimentos têm que condizer com a fisiologia digestiva do ser humano. E essa alimentação, ela segue a questão das combinações bioquímicas dos alimentos. Quando nós pegamos um alimento e colocamos o foguinho na bundinha dele e vamos lá fazer o nosso assado, frito, cozido, ensopado, o que que acontece? No momento que você põe o fogo num alimento que tinha os tanques transbordando de energia com a sua água, ele inclusive é uma água que entra no nosso organismo sem pedir licença, é uma água que tem a mesma tensão superficial, que aquela visita que entra na nossa casa, que já põe o pé em cima da mesa, que abre a geladeira sem pedir licença, não é porque é falta de educação, é porque é amigo, está super integrado. Ela entra no nosso organismo exatamente da mesma forma, ela já vai no lugar que precisa, agido
jeito que precisa, e precisa, porque nós somos 60, 65% de água. Mas quando você provoca a evaporação dessa água, você perde tanto que nós até amornamos, fazemos alguns processos assim de dar uma aquecidinha, mas não é agressivo. Quanto mais agressivo for, mais você perde dessa riqueza que estava totalmente transbordante, abundante pela natureza, para você ser uma pessoa cósmica, solar, telúrica, uma pessoa totalmente conectada com o universo. Você perde essa oportunidade. É uma pena, dá vontade de chorar. Então você para pensar, por exemplo, um exemplo que a fundadora, né, a mãe da alimentação viva no Brasil, que é a Ana Branco, você pega um trigo e você... Primeiro você transporta. Então o que, que eles fazem? Eles armazenam esse trigo até esperar que o preço esteja melhor. Esse armazenamento tem de problemas de estragar. Quando estraga, eles colocam de diversos tipos de produtos químicos para atrasar esse processo de perda de fungos, aquela coisa toda. Aí você vai refinar, tem o germe, tem a casquinha, tem a fibra, e eles vão tirando, né, como se fosse tirando a roupa da semente. E o pior do pior do pior vai para a alimentação humana. E o melhor do melhor vai para a alimentação animal, o que não faz o menor sentido. Depois eles pegam essa semente, que é o pior do pior do pior, que é a farinha branca, gera aquilo, é transportado, ensacado, é levado para uma indústria de beneficiamento que vai fazer um pão, por exemplo. Depois de feito o pão, ele vai colocar diversos açúcares, diversos produtos que são nocivos à saúde, aquela coisa toda, pá, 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 e aí pronto, aquilo é levado para uma padaria. Ele vai ser fermentado, ele vai ser assado, ele vai ser novamente processado e depois ele vai ser vendido. Aí a dona de casa vai e compra aquilo. A dona de casa não tem tempo, então o que a dona de casa faz? Ela congela. Depois de congelar, ela vai lá e vai descongelar aquilo no micro-ondas. E depois de descongelar, ela vai consumir aquilo, talvez com uma manteiga, talvez com requeijão, talvez com geleia, não sei o quê, que também tem uma série de outros produtos que fazem mal para a saúde. E olha o que a alimentação viva propõe. Ela propõe você pegar o trigo, você germina o trigo, a partir do trigo germinado você faz uma receita dela. Ou você pode fazer um tabule, você pode fazer um pão essênio diretamente dessa semente. Isso eu estou dando um exemplo do trigo. Mas tem um exemplo da linhaça, tem um exemplo de diversos tipos de vegetais onde você tem consumo diretamente da horta, do agricultor, para você estar consumindo aquilo no enlatado, conservado. E todo esse processo é um gasto energético muito grande para o planeta. Ela é pouco trabalhosa. Você preparar uma alimentação, né? Além de não ter que usar o fogão, de não poluir o ambiente, porque o gás que queima ele polui, né? Você vai ganhar tempo ao lavar as tigelas. Ao preparar, você vai ganhar tempo. Tá? Enfim, o custo também é mais baixo do que o alimento processado. E se você tiver um sítiozinho, você pode ter a sua cultura orgânica. Né? O cru precisa de menos conservante do que o já preparado, pré-cozido, essas coisas todas. Tá? Se as pessoas comessem só alimentação viva, seria uma solução fantástica para todo esse lixo que existe no mundo, porque você não tem plásticos, não tem nada, latas, nada, vem para essa cozinha e escorpião. O que a gente está fazendo dentro de uma cozinha volta todo para a terra. Nós vivemos num planeta que a alimentação foi corporativizada completamente. E dentro de uma economia de guerra. As invenções, as grandes patentes que nós temos hoje na indústria alimentícia vieram do Pentágono americano. O freezer e o forno de micro-ondas são invenções para submarino nuclear, para tanque de guerra, são invenções para um ambiente de soldado em um ambiente de conflito. Ele está trancado dentro de um lugar e ele só vai ter acesso a algo congelado para botar no micro-ondas. Transporte, armazenamento, embalagens. Então, ou seja, uma série de questões completamente bizarras que o planeta está pagando por isso, porque simplesmente a pessoa está acostumada a comprar uma mentira, né? Por que que é o pão? O pão é um alimento que parece que é um volume de comida. Só que se você condensar o pão, ele é desse tamanho. Mas ele tem um fermento que ele coloca ar e, imaginariamente, você está imaginando que você come aquilo. Isso é um comportamento que foi criado na época da guerra, quando a gente tinha problemas de escassez de alimento. Então, o pão não era feito dessa forma. Era feito compactado, aquele pão alemão. Esse é o pão mais perto do pão cristão, né, que era servido há 2000 anos atrás. Então, quando a gente para e pensa nesse tipo de alimentação e todos os alimentos processados, esses alimentos, sim, são dignos de grande indignação, assim,
da parte daqueles que buscam uma alimentação mais saudável. E, infelizmente, as corporações fizeram todo mundo acreditar que esse alimento que você vai lá e busca no supermercado algo congelado e bota num freezer, uma pipoca que você põe no micro-ondas, e que isso é alimento. Esse é o pior tipo de alimento processado que pode existir. E esse comportamento para mentir, para enganar a população, é até hoje. Então as pessoas compram pão francês, compram pão de forma, achando que está comprando uma coisa. E aí criou um hábito de comer uma coisa macia, criou esse hábito. Esse hábito simplesmente é um hábito que você pode romper, esse hábito. Basta você tentar trabalhar isso psicologicamente, fisicamente, você se adaptar o teu paladar a isso e você começa a experimentar novas texturas, novos sabores. E essa é a magia da alimentação viva, né? Então, claro, quando a gente está falando de alimentos que compõem uma dieta vegetariana, a gente está falando de diferentes partes, né, de plantas. Então, desde as raízes até os caules, os frutos ou as frutas, também as flores, né, como é o caso do brócolis, da couve-flor, as sementes, que são parte dessa planta. A gente está falando de alimentos frescos, vegetais, frescos, pronto. Isso é a dieta crudívora. Aí você tem as ramificações, né? A dieta viva, que vai estar priorizando mais alimentos frescos, como brotos, gramas, aquela história toda. Aí você tem a dieta alcalina, que vai focar mais naqueles alimentos que são mais alcalinos e aqueles que não são alcalinos. Na hora que você consome, por exemplo, um pedaço de pão, por que ele acidifica? Porque, na verdade, ele já vem pré-digerido. Então, você, como ele já vem pré-digerido, quando ele está no teu intestino, ele já não era mais para estar ali. Ele já era para estar com estado de fezes. E ele ainda está no teu organismo, porque ele já entrou já pré-digerido. Então, ele começa a apodrecer. E esse apodrecimento é uma acidificação. Você pode controlar isso muito fácil. Compra um medidor de pH e você controla na tua urina e nas tuas fezes. Só não faça a medição de controle de pH no sangue, porque o sangue é uma solução tamponada. O que quer dizer isso? Ele vai ter sempre no mesmo pH. Como é que você pode solucionar isso? Tentando balancear a tua dieta, que é cozida, com alimentos cozidos, com alimentação crua. Porque a alimentação crua tem fibras cruas. Consome uma salada junto com a tua alimentação cozida. Você consome um suco cheio de fibras junto com o teu café da manhã. E você começa a sentir que isso dá para fazer. Algumas pessoas optam por consumir apenas os frutos. São, então, os frugívoros, né? Ou a dieta frugívora. Né? Isso acontece partindo do princípio de que essa parte da planta é para a qual a planta teve a intenção que fosse consumida. Né? Ela produz aquela semente em volta em algo atraente, né? E apetitoso, justamente para que algum animal busque aquela fruta e deixe essa semente em outro lugar, assim disseminando as sementes. Para uma dieta frugívora, deve entrar também alguns frutos, né, como as castanhas, para poder trazer um aporte de proteína que seja suficiente, completando essas frutas. Nós temos o que é chamado de natural hygiene, do inglês, higiene natural. São médicos americanos que acreditam que a saúde se resulta da vida saudável. E nós chamamos o higienismo de a ciência da saúde. A ciência da saúde sugere que seres humanos são organismos frugívoros. E a própria ciência está cada vez mais percebendo isso. Que nós pegamos, por exemplo, os polegares opostos, a capacidade de enxergar cores, a capacidade de sentir o gosto doce, são todas exclusivas de organismos feitos para o consumo de frutas e vegetais. Por isso, nós compartilhamos 99,3% do nosso material genético com os primatas antropóides. E somos classificados pela biologia como primatas antropóides. E todos esses nossos parentes mais próximos da natureza vivem primariamente de frutas vegetais e uma pequena quantidade de oleaginosas. Comem outros alimentos de origem vegetal e até o chimpanzé, por exemplo, come uma ínfima quantidade de proteína animal, 2% total calórico, mas ainda assim a base é fruta e vegetal. No caso das frutas, né, elas são extremamente ricas em substâncias protetoras, que são as fibras, que são as vitaminas, que são os minerais. E as frutas a gente pode dizer que são alimentos vivos, né? A fruta na prateleira ela não sabe que ela está morta ainda, né? Apesar de não serem seres sencientes, né? Capazes de estar conscientes da sua vida, de sofrer, sentir dor, sentir, como é o caso de um animal, essas frutas elas estão ainda com seus processos metabólicos acontecendo mesmo fora
do pé, e acontecendo inclusive de maneira a torná-las ainda mais palatáveis. Mas o fato daquele alimento ainda estar vivo não só dispensa a conservação, né, como deixa óbvio que existem ali enzimas e processos, né, bioquímicos acontecendo que vão favorecer em muito, né, a saúde humana. A fisiologia humana é muito parecida com a dos seus primos, os primatas, e consiste em comer basicamente a maior parte da dieta seria de frutas, doce, não doce, e de folhas verdes, ternas, né? O uso do fogo na espécie humana é recente em relação ao tempo da sua existência. Então, sem fogo, o que vai comer? Uma caça, mas não tem garra para rasgar o couro, os dentes não são favoráveis, não tem caninos para rasgar a carne. Enfim, é muito desfavorável. Só numa emergência é que poderia consumir uma outra carne, né? Mas o mais fácil, o mais natural seria o quê? Que já estiver pronto, que é a fruta que está no pé. Ah, nada mais atrativo. Você vê que as frutas são coloridas, são cativantes. É a parte culminante da planta, é a fruta, para perpetuar a espécie através da semente. Então, nada mais natural do que o ser humano ter vivido milhões de anos, sim, na base do que está pronto, ou seja, a fruta, ou uma outra folha, etc. Mas o que está pronto já. Não precisava de panela, não precisava de fogo, de garfo, nada. Nós nos tornamos onívoros por causa do fogo. Nós nos tornamos onívoros por causa dos processamentos que nós fazemos com nossos alimentos. Mas no nosso habitat natural, nós seríamos organismos frugívoros. E, obviamente, quanto mais dentro dos parâmetros da natureza, dos parâmetros evolutivos de 8 milhões de anos, nós facilmente compreendemos que fruta é o alimento natural da raça humana. Conseguimos viver com combustíveis piores que o ideal? Menos que o ideal, conseguimos. Mas para quê? Em troca do quê? Alguns minutos de um prazer pervertido? Em troca de sua saúde? Em troca da saúde dos animais, do planeta? Será que realmente vale a pena? Agora, para tentar entender o raciocínio da coisa. Né? Não tem muito sentido você estar consumindo alguma coisa que, primeiro, na natureza não está disponível. Óleos e azeites não existem na natureza. Então você para pensar que a nossa evolução genética ao longo desses milhares de anos, ela não está baseada nessa informação desse alimento, porque não existe na natureza. Uma das coisas, por exemplo, que sejam mais, que também fazem mal, que as pessoas não percebem, são as questões dos sucos refinados. Então você tem, por exemplo, um suco de abacaxi, completamente sem fibra, sem nada. A natureza inventou a fruta, abacaxi. O ser humano inventou uma máquina que chama centrífuga. E ela conseguiu separar uma coisa da outra. E você fica só com o concentrado. Isso sim é ruim. Você pegar um vegetal, por exemplo, uma fruta, extremamente de valor de índice glicêmico altíssimo, e tirar todas as fibras dela, realmente, eu concordo que isso não é interessante. Mas, e se nós voltarmos a olhar para o higienismo, nós chamamos isso de a lei das similaridades. Animais similares comem de forma similar. Todo animal que se parece com uma vaca come grama. O boi, o burro, o jegue, a vaca, todo animal que se parece com um tigre, uma pantera, uma onça, comem outros animais. Carne, sangue, linfa, pele, ossos, tecidos. E todo animal que se parece com um primata é um organismo frugívoro que consome primariamente frutas e vegetais. Uma vez eu estava no festival do Daniel Francisco, ele perguntou qual é o principal motivo por você gostar de alimentação crua, porque é crocante. Para mim não tem preço, é um orgasmo papilar, literal, constante. E aí nessa crocância ele te força, mesmo quem não curte tanto a mastigação, ele acaba tendo que mastigar e ele te força a entrar numa vibe muito interessante, que é muito importante para a saúde humana, que é a mastigação.
mastigação, é a salivação, é todo o preparo digestivo para quando você chegar no momento da digestão propriamente dito, aquela massa está totalmente preparada, facilitada para você conseguir um aproveitamento melhor daquela refeição, daquele lanche, o que for. Eu descobri o crudivorismo logo quando eu iniciei nessa minha caminhada da alimentação. Quando eu descobri o vegetarianismo, foi uma coisa muito próxima uma da outra, né? Eu descobri um livro que era Você Sabe Se Alimentar, do grupo Dr. Soleil, que é um livro bem conhecido, assim, né? E aquele livro já falava de germinados, de brotos, de alimentação crudívora, de fermentados, enfim, de uma série de informações super legais. Então, alguns anos depois, eu acabei descobrindo mais ainda sobre o crudivorismo e eu descobri o Eduardo Coraça. Que ele me conectou a uma coisa muito simples, que foi o frugivorismo, pelo fato de não usar tantos temperos, tantos condimentos e tal, que eu precisava, eu acho, daquela coisa bem simples, né? Da simplicidade no seu estado mais elevado. Realmente me curou de muitas coisas, né? Tanto físicas quanto emocionais, psíquicas, tudo. É uma coisa que realmente faz você fluir. Mas me prendeu a atenção foi o fato da gente se entender, finalmente, ter a consciência de que nós somos um fenômeno científico com características próprias e a maneira como essas características interagem com o ambiente. Isso, para mim, é o mais forte, mais poderoso e mais poético, inclusive. Então, entender essa cadeia, entender como essa permuta de vida constante, no caso, a comida, né? Falamos de comida, né? esse aporte de vida que nos traz, no caso do alimento vivo, não está dizendo mais vida ainda. Porque eu não tenho plano de saúde, então não tinha muito como trabalhar no sentido da recuperação, uma vez que o dano físico for acontecer. Então, para mim, foi mais interessante educar-me no sentido de entender profundamente a fisiologia do corpo humano, a nutrição verdadeira. E inevitavelmente, a conclusão era de que se eu quisesse assim, ficar com saúde assim, optimal, eu ia optar por uma dieta crudivegana. Se você está enfrentando problemas de saúde, simplesmente mude a tua forma de estar abordando o problema, que é através de remédios, e experimente, junto com o medicamento, o poder dos alimentos frescos. Quem sabe, né, como isso tem acontecido, muitos depoimentos de pessoas que ficaram só na questão dos alimentos frescos e deixaram os remédios. Acho que isso talvez seja uma coisa. Não estou recomendando você que deixe de tomar os medicamentos. Eu estou recomendando que você, junto com o teu medicamento, faça uma experiência de alimentação viva e ele dá aquele susto metabólico, aquele susto nutricional. E aí o corpo dá aquela reagida, o corpo dá aquele susto mesmo e ele começa então a corresponder, ele acelera o metabolismo. Quando uma pessoa inicia uma alimentação desse tipo, a pessoa faz o que eu chamo de choque epigenético. Ela recebe durante uma semana sucos verdes, alimentação vegetal exclusiva, brotos, isso tem um impacto imediato no metabolismo celular, no citoplasma, na mitocôndria, nas membranas celulares, ou seja, é uma ação direta sobre a célula. E, obviamente, uma ação também sobre a microbiota intestinal. Então, esses dois impactos modificam dois genomas, modificam o nosso genoma para melhor, e modificam um genoma 100 vezes maior do que o nosso, que vive junto conosco, que é o genoma das bactérias que vivem em simbiose com o nosso corpo. Então, imagine a importância e o impacto que tem você ter bactérias patogênicas e nocivas vivendo junto com você, ou ter bactérias benéficas e simbióticas vivendo junto com você. É uma escolha que é totalmente dependente da dieta que você adota. Se você adota uma dieta processada, industrializada, pode ter certeza que você vai ter os piores vizinhos morando com você. Mas se você adota uma dieta que vem da terra, diretamente do solo fértil de húmus, sem agrotóxicos, uma dieta de cenoura, de vegetais frescos, berinjela, abobrinha, hortaliças em geral, e faz dessa a sua principal dieta, você tem um maior impacto sobre suas bactérias intestinais. Muitas pessoas pensam que os pesticidas estão presentes principalmente nos alimentos vegetais, né? Não, os pesticidas estão presentes principalmente nos alimentos de origem animal, porque a ração desse animal foi cultivada com pesticidas, né? Ele consumiu uma quantidade de ração durante a vida, os pesticidas que estavam nessa ração se acumulam nesses tecidos.
A alimentação vegana ela é muito diferente da alimentação crudívora. A crudívora também é vegana, mas não necessariamente a vegana ela vai focar em alimentos frescos. Às vezes ela vai focar muito em tentar recopilar aquilo que se tem no mercado. Então, pão de queijo, linguiça, salsicha, carne, bife. A alimentação viva não está muito por aí. Ela está muito mesmo em questão. O foco, por exemplo, é suco verde, saladas, sopas. Tanto que você não existe problema de obesidade na alimentação viva. Você tem problema de obesidade no veganismo, você tem problema de obesidade no vegetarianismo. Você não tem problema de obesidade na alimentação fresca. Por quê? Quando você cozinha o alimento, você deteriora a fibra. Quando você deteriora a fibra, você consegue consumir muito mais do que você seria capaz. Quando você não deteriora a fibra, ou seja, o alimento cru, você não consegue comer muito, porque você tem saciedade. Quando você tem saciedade, você tem bem-estar, você tem o organismo funcionando bem e você vai ter uma série de outras questões que as outras dietas não abordam, porque está tudo muito já pré-digerido, pré-mastigado. Já você praticamente não usa os dentes, né? Você usa a língua para deglute, né? Você não mastiga. Isso é péssimo para o organismo. Portanto, uma alimentação baseada 100% em alimentos crus, ela é perfeitamente viável, né? Desde que o indivíduo dedique tempo e energia da vida dele ao planejamento de uma alimentação como essa, porque o volume de alimentos que vai ser necessário que se consuma, ele é muito maior. Então é preciso que a pessoa se organize. Mas do ponto de vista fisiológico, bioquímico, isso não somente é possível, como também é desejável, desde que o indivíduo esteja consumindo os alimentos em variedade, em quantidade suficiente, o que é um requisito para qualquer, né, estilo alimentar. Os industrializados, principalmente, eles acabam com a nossa questão da conexão, né? Da conexão com o alimento, porque ele tem tanto glutamato e citotoxinas, né? Coisas que vão deixando a gente completamente viciados, que a gente vai perdendo o nosso paladar. Então, assim, fica muito difícil a gente se conectar com o real, né? Com isso aqui é real, cara, isso aqui é orgânico, né? Isso aqui tem uma ligação com a terra, com o céu, com o sol, né? Com os pássaros, tudo foi polinizado, enfim. Eu morei numa casinha aqui no Fonseca, Niterói, e no fundo tinha uns metros quadrados ali que eu fazia minha horta. Plantava salsa, tomate, alface. Às vezes os passarinhos disputavam comigo, né? Mas eram bem-vindos. Tá? O único animal que cozinha é o ser humano. Essa é a verdade. Tá? E os animais também estão adoecendo porque tem essa comida preparada artificial. É uma loucura. O gato que tinha que comer carne, ele come outra coisa. O homem que tinha que comer verduras e frutas vai comer carne. Quer dizer, os papéis estão trocados. É falta o quê? De reflexão. Precisamos refletir, filosofar. E não só imitar. Se nós imitamos, vamos adoecer como todo mundo adoece. Mas eu acho que a alimentação cruiviva é a mais ecológica e sustentável que eu conheço. Porque você, no ato de tá processando um alimento que você não precisa cozinhar, não precisa elaborar tanto com calor, você está simplesmente fazendo economia energética, você está obrigatoriamente usando um alimento da estação, um alimento maduro, porque senão não vai dar certo. Então você está simplesmente fechando todas as conexões com a natureza. Então é a alimentação que eu sinto que mais respeita, que mais te conecta, que mais te aproxima, que te faz mais verdadeiro com aquilo que você tem que usar como combustível, o que a natureza te oferece. A alimentação saudável não é complicada, ela é simples, ela é natural. Você pode ir na horta ali e comer cenoura, ali, enfim. Muitas vezes almocei embaixo de um pé de laranjeira. É mole, entendeu? Dá uma alegria, assim, uma euforia. Né? Você está ligado com a natureza e não separado dela. Esse é o grande caos da humanidade hoje, né? Está separado da mãe natureza. E toda a transgressão vai ser cobrada depois. Esse é o problema. O mundo está tão defasado dessa conexão com a natureza. As pessoas mal sabem o nome das plantas. Eu estava lendo um livro do Valdelic Lupe, que no mundo inteiro as pessoas estão fechadas em 30 tipos de famílias de alimentos. Ou seja, é de uma mediocridade absurda. Um mundo tão globalizado, um mundo com tanta tecnologia, e nós presos numa merreca de
número de alimentos e ainda por cima industrializados. Então, assim, nós estamos tão defasados dessa abundância, dessa prosperidade, dessa oportunidade que sempre temos a todo momento de estar conectado com a natureza, que se você vem e propõe algo dessa forma, você acaba tendo dificuldade. As pessoas não encontram pontes, elas caem no meio do fosso e não conseguem chegar em lugar nenhum. Então, eu acho que é possível e é importante que as pessoas cada vez tenham esse olhar e tenham mais pessoas fazendo isso para mostrar que é possível, mas eu acho que nós temos que construir pedrinhas, né, para cada um ir dando os seus passinhos, ir chegando perto, ir se sentindo mais unido, porque conforme vai chegando perto desse lugar, vai encontrar muita gente, muita luz, né, muita paz, muita saúde, muita lucidez, que eu acho muito importante, poder pensante. Então, tudo isso é legal, porque você vai se sentindo uno com uma família, que é a família que está conectada com a natureza. No âmbito geral, conhecendo toda, o que a alimentação viva tende a estar fazendo para você em relação para o planeta, porque quando você melhora você, você começa a compostar o teu próprio lixo, você começa a reciclar, você começa a ter muito mais consciência em relação à água. A gente está com uma crise hídrica absolutamente por falta de consciência das pessoas. Fora a questão animal, né, que ela é bastante comentada hoje, os animais são de certa forma tratados como produtos e isso causa bastante sofrimento e dor para seres que são capazes de sentir a dor, que se preservam dessa dor e buscam uma condição mais satisfatória de prazer. Eu comecei a abrir os meus sentidos realmente e foi através da alimentação, porque para você realmente consumir alimentos crus, o seu estado perfeito para consumo, né, que é quando as frutas elas estão realmente maduras, né, tão doces e estão realmente assim biodisponíveis para a gente, você tem que saber escolher esses alimentos, né? Você tem que estar com seus sentidos abertos para eles. Senão você só vê uma fruta e você acha, dá para comer, só que ela tá verde, ou ela ainda não tá pronta, né? Assim como os vegetais também, as verduras. Então eu acho que a dieta crudívora, além de acordar os nossos sentidos, ela e conectar a gente com uma alimentação realmente, realmente natural, né? Em todos os sentidos, ela faz com que a gente se conecte também com todo o processo do crescimento, do plantar, do colher, e aí você vê toda, quer dizer, você se interessa mais pela natureza em si, sabe? Aquela coisa orgânica. Então, essa troca de vida, esse entendimento do nosso organismo, de toda essa conectividade, isso para mim é o mais importante de tudo. É é o resgate dessa conexão ecológica. E essa é a magia da alimentação viva, né? Ela tenta resgatar o frescor dos alimentos, o alimento que está diretamente ligado com o produtor, ou seja, não só uma alimentação fresca, mas uma alimentação orgânica, os alimentos de produção local, ou seja, você tentar focar o teu consumo naquilo que é produzido na tua região, que você vai ter automaticamente um preço melhor, automaticamente você vai ter mais nutrientes e automaticamente você vai ter um impacto ambiental muito menor, devido ao fato da questão do transporte. Não adianta nada você consumir para uma goji berry que vem lá da China e você tentar fazer daquilo pela mídia, foi convencido de que aquilo é uma coisa super alimento, e esse super alimento, na verdade, é um super impacto ambiental para o planeta. Então, ou seja, você só sempre tem que ter uma abertura sua psicológica para você estar disposto a experimentar novas texturas e sabores. A partir desse desafio, você então entende que é possível você ter uma alimentação que não vai impactar no planeta. Quando a pessoa diz assim, naquele restaurante a comida é boa. Boa porque é saborosa, mas pode não ser nutritiva. É o que geralmente acontece. A pessoa não julga pela qualidade, mas apenas pelo sabor. Né? E nós temos que distinguir o seguinte, o prazer que gera sofrimento do prazer que gera felicidade. Na realidade, quando você come uma comida crua, ou um morango, enfim, alguma fruta, o sabor é muito mais forte, mais gostoso do que o sabor de um alimento cozido. É você optar por outros sabores e texturas fornecidos pelo alimento vivo, que também tem uma gama enorme. Quando eu comecei a dar mais ênfase ao alimento vivo, através da alimentação higienista, eu tinha algumas opções e tudo mais, mas assim, quando eu conheci o pessoal do alimento vivo mesmo,
criamos no Spa Maria Bonita um departamento, uma cruzinha, né, departamento de alimento vivo. Então, cada profissional veio com informações, assim, cada uma mais maravilhosa que a outra e com um repertório de pratos, de receitas, assim, infinito, e cada coisa mais gostosa que a outra. Uma questão de reformular mesmo, se você quer optar por uma vida com mais qualidade, com mais saúde, é uma questão de você reformular, porque o paladar é condicionado. Então é mais inteligente você escolher coisas gostosas e que façam que sejam gostosas 100%, né? Gostosas antes, durante e depois do seu corpo. A nossa cultura, ela enfatizou muitos alimentos de origem animal na composição de pratos. Então, algumas pessoas têm a ideia que quando elas tiram esses alimentos de origem animal, a refeição fica sem graça. Isso é um grande mito, porque o reino vegetal contém uma infinidade de elementos para trazer sabor para o prato. Então, a quantidade de ervas, de especiarias, ela vai ser geralmente mais rica num cardápio vegetariano do que num cardápio comum onívoro. Então, a gente vê muito isso. Quando a pessoa passa a adotar uma dieta vegetariana, ela tende a conhecer mais sabores, usar mais sabores no seu dia a dia. Então, a dieta vegetariana e vegana, ela tende a ser bastante saborosa. Então, não há nenhuma privação de prazer no paladar quando a pessoa adota essa alimentação. Comer alimentos crus, na verdade, não tem nada a ver com privação, e sim com abundância. Focar-se na abundância e na variedade das possibilidades. Eu sempre brinco dizendo que, né, a pessoa que come convencionalmente geralmente toma um tipo de leite. Já o crude vegano tem acesso a 15, 16, 17 tipos de leite vegetais diferentes. Então, na verdade, você tem uma infinidade de possibilidades de texturas e sabores. Acontece que é uma alquimia diferente, então você tem que se acostumar com essa nova dinâmica, essa nova interação que você tem com os alimentos. Mas isso daqui é só questão de saber educar-se, tomar o tempo de conhecer, familiarizar-se com as diferentes técnicas da arte do crudiveganismo. As pessoas estão tão, né, na monotonia de poucos alimentos e os alimentos muito industrializados, com conservantes, que vai botando tudo igual, né? Que quando chega na hora de apreciar o alimento com seu sabor verdadeiro, com a sua qualidade, com a sua oferta natural, as pessoas vão se perdendo. Então, e nessa perdição, ela vai destruindo algo muito importante da saúde humana, que são as papilas. Resgatar é fácil, é só você parar de exagerar com esse tanto de sintéticos e de sabores que mascaram tudo. Então, uma vez eu estava num hotel holístico e ofereceram de sobremesa uma torta de uva. Então, realmente tinha umas uvinhas assim em cima da torta, né, para te atrair e tudo mais. Mas quando você chegava mesmo e botava aquilo na boca, cadê a uva? Não tinha sabor de uva, era puro açúcar com espessante. E as pessoas agradecem isso, elas acham que isso é bacana, que isso é gostoso. Elas perderam a noção. Então, o que eu acho bacana da alimentação viva, quando eu abri, né, essa entrevista, eu falei da crocância, e a crocância tem a ver com palatar. Porque é no momento que você mastiga, que você vai abrindo o alimento, é que você vai acordando as suas papilas, você vai salivando, e salivar é fluir, né? Fluir em todos os sentidos. Então, conforme você vai fazendo esse tipo de procedimento, que é digestivo, todo mundo pensa que digestão é no estômago, digestão começa aqui, gente, com o que você enxerga, as cores, com o que você olfata, os aromas, com o que você escuta. E a tua mastigação também é um fenômeno auditivo, né? É muito gostoso ouvir você mastigando. Então, quando você está entrando nessa dinâmica da alimentação crua e viva, os sabores, eles explodem. Eu estava lendo o Valdely e ele usa uma expressão que eu uso também, o orgasmo papilar. Né? As pessoas pensam que orgasmo é só uma coisa de Kama Sutra, de... Não, gente, você pode ter orgasmos múltiplos com essa alimentação. E não depende de ninguém, não depende de horário, não depende de lugar. Não, você com você pode ter orgasmos múltiplos de sabores, de aromas, de cores, de tudo que aquele alimento pode te oferecer. E você também, né? Porque quando você entra em sincronicidade com o alimento, é uma sinergia. O alimento te dá algo que você recebe e volta, e aquilo vira uma história muito linda e reflete naquilo que a gente conhece. Você faz um alimento para o outro e o outro fica feliz, o outro se sente bem, e ele muda o humor. Por quê? Porque nessa sinergia que você fez com o alimento, você construiu um quantum de energia muito maior
que acaba interferindo no outro que vai consumir aquele alimento. Mas não é só seu, não. É você com teu amor, mas é o alimento que te deu e você voltou. É uma confusão, mas é uma suruba que dá orgasmo papilar. E você vai perceber nitidamente a questão do sabor. Alguns são mais deliciosos, alguns são mais saborosos e outros não são tão saborosos. E aí é muito importante você entender o que é arroz com feijão, o que é champanhe e o que é, sei lá, um café com leite. O que eu quero dizer com isso? A champanhe é aquela receita de festa. Você vai consumir aquilo esporadicamente, no final do ano, numa festa, no aniversário. Você não pode transformar champanhe em diária, por questões, porque simplesmente porque faz mal. Uma coisa saudável constantemente faz mal. Você pega uma receita para o dia a dia. O que é uma receita para o dia a dia? Uma receita baseada em vegetais frescos. Acho que isso tem que estar muito claro para você que está conhecendo a alimentação viva através desse documentário, para você estar entendendo como é que você aplica isso no seu dia a dia. Daí que vem a importância de você estar entendendo as diferentes linhagens e as diferentes aplicações. Alimentos concentrados, como nozes, refinados, agave, azeite, sal, todos esses alimentos são interessantes para potencializar o sabor, mas não são interessantes para a questão de saúde diária. Então você entende que você tem que estar controlando esses ingredientes para você estar conseguindo uma alimentação dia a dia, arroz com feijão, aquele que você dá conta de comer. Porque você começa a preparar, por exemplo, um café da manhã cheio de nozes. Aí você vai lá e coloca azeite na tua salada o dia inteiro, chora no azeite. E chega à noite você vai comer uma sopa com leite de coco. Aí você fala, pô, depois de um mês você não aguenta alimentação viva. Você fala, alimentação viva é ruim. Não, não é que ela é ruim, você talvez não soube equilibrar. Uma vez que você entende isso, você pode se dar a liberdade de estar experimentando texturas e sabores que você jamais imaginou que era possível. A desidratação, por exemplo, você pode desidratar um alimento a baixa temperatura, 47, 42 graus. Você tem uma alimentação viva com um potencial de sabor absolutamente incrível. Os grandes restaurantes hoje da culinária gourmet estão utilizando as técnicas de desidratação porque você pega, por exemplo, um arroz de couve-flor. Pega a couve-flor, tritura, coloca um tomate seco desidratado em pó. Meu Deus do céu! Transforma aquilo numa coisa completamente divina. Experimentar com o alimento cru amplia a questão do sabor, da textura, é uma alquimia incrível. E eu tenho paixão pelas texturas e pelas combinações de sabor. Comer alimentos crus, eu acho que traz mais condição da gente misturar sabor e criar novas texturas do que na alimentação tradicional que a gente já conhece, talvez por isso ouse menos, né? Então, como ainda é um campo muito novo e muito experimental, é possível criações incríveis, assim, e é interessante ver como os alimentos se misturam, né? Às vezes você mistura uma coisa com outra e você cria uma textura fantástica. Às vezes o próprio alimento, uma fruta congelada, batida no liquidificador, cria uma textura incrível. Então, acho que o leque é super amplo. Comer alimentos crus, eu acho que é na verdade, a coisa mais saborosa que pode existir. Só que tem um pequeno grande detalhe, a gente tem que saber como escolher os alimentos. Então, acho que essa é a minha grande missão no meu trabalho, esses anos todos, depois que eu descobri essa conexão toda com a alimentação, que foi através do crugivorismo, do frugivorismo principalmente, que tem que saber como é que escolhe a fruta, tem que saber como é que se escolhem os vegetais, as verduras, né, as sementes, castanhas, tudo, a gente tem que saber como é que escolhe, né? E é realmente uma prática diária, não é da noite pro dia normalmente, tem gente que tem dificuldade, mas assim, é uma prática e é aquela coisa, você saber escolher, né? Saber que um pêssego quando tá maduro, ele tá dourado, sabe? Ele tá cheiroso, ele tá macio, essa é a minha missão, eu falo de cinco sentidos o tempo todo, é a gente acionar os nossos sentidos pro alimento, é cortar a fruta e provar, pô, tá realmente doce, ela tá querendo se dar pra gente, né? Então, dessa forma, a gente consegue sentir o sabor maravilhoso dos alimentos crus, né? Eles, assim, puros, inteiros, sem fazer nada, você vai ver que dá pra comer milho cru,
E dá pra comer até couve-flor, gente. A couve-flor é a coisa mais gostosa do mundo crua. Quiabo, todo mundo ri quando eu falo isso. Até os feirantes, quando eu vou comer, comprar. E eu como na frente deles e falo, meu Deus, você come quiabo cru? E quiabo é uma delícia, parece um biscoitinho, ele é crocante. Mas ele tem que estar o quê? Ele tem que estar bem fresco. Depois que ele tá muito tempo, ele fica passado, fica duro, né? Você não consegue nem quebrar ele. Então, assim, são pequenos detalhes que é muita informação no começo, mas que ao longo, né, ao longo dos dias e daquela coisa de você querer se conectar com os alimentos, você vai descobrindo e você vai vendo que é um mundo maravilhoso. A alimentação vegana, ela tem vários benefícios, tanto para o corpo como para a saúde. Ela já escolhe alimentos mais saudáveis, como salada, as frutas, os cereais integrais, as leguminosas, não tem o consumo de proteína animal, que tem gordura saturada, ou dos próprios os lácteos. Então, isso faz com que ela tenha uma melhor qualidade dos alimentos e também para a saúde dela. Se você come exclusivamente coisas cruas e que você for, por exemplo, verificar com qualquer programa lá de análise nutricional da composição da sua alimentação, você vai ver que você estoura de muito todas as doses que você deveria ingerir em termos de vitaminas e nutrientes. Aí o bom senso devolve a pergunta para a pessoa. Se a sua alimentação está explodindo de nutrientes e vitaminas que o seu corpo precisa, será que isso daqui dá certo para manter sua integridade física? Quando a gente retira os produtos de origem animal da dieta, a mudança que a gente tem em termos de saúde, ela é bastante evidente. A gente sabe que as carnes, os ovos, os laticínios são alimentos com uma grande quantidade de gordura, gordura de má qualidade, processo digestivo mais difícil. E a gente vê que nas principais doenças crônicas não transmissíveis, diabetes, vários tipos de câncer, doença cardiovascular e até na questão da obesidade, quando a gente retira esses alimentos, a evolução da saúde das pessoas que fazem isso, ela é bastante otimizada. Então, os resultados práticos são muito eficientes. Todos os alimentos produzidos pela Mãe Terra vêm com uma bagagem enzimática que vai proporcionar uma ajuda tremenda na hora de você digerir esse alimento. Portanto, é por isso que a alimentação crua e vegana, ela é muito fácil para você ter uma atividade física intensa e não sentir desconforto, para ter uma disposição o dia inteiro, ela é muito favorável nesse sentido. O alimento cozido, a passar dos 42 graus Celsius, ele acaba perdendo um pouco sua bagagem enzimática e aí complica muito o processo digestivo, ao tal ponto que quando é totalmente carbonizado, quando não tem mais essa bagagem enzimática, o seu corpo nem reconhece o que você está ingerindo como alimento e cria até uma resposta imunológica forte. Muitas pessoas hoje vivem com baixa de enzimas. A dieta processada não te abastece de enzimas. Ela te deixa num nível baixo enzimático. Isso é responsável pela hipertensão, é responsável pelo diabetes. E as dietas veganas são riquíssimas em enzimas. Um outro aspecto também importante é a presença da luz do sol na dieta. E essa presença da luz do sol na dieta só pode ser obtida de vegetais frescos. Porque o vegetal fresco, ele é um captador de luz solar. Então, no momento que você faz uma dieta rica em vegetais frescos, você está fazendo uma dieta rica em fótons, em partículas de luz que estão dentro desses alimentos e que no momento que você mastigar e passar pelo processo digestório, essas micropartículas disponíveis, elas passam a fazer parte da nossa digestão, da nossa alimentação, da nossa nutrição. Ou seja, é um componente energético da alimentação que não é levado em conta pelas escolas de nutrição e escolas de medicina. A gente ainda está naquele processo digestório do século XIX. Né? Ainda temos uma digestão que é de proteína, lipídio e carboidrato. Isso aí já passou. A gente tem que agora passar para o nível digestório bacteriano, genômico, metagenômico, luminoso, voltaico e energético. Então existe todo um padrão que interfere, sim, diretamente nas doenças, porque interfere na fisiologia e no funcionamento da célula como um todo. Os grandes problemas de saúde acontecem porque a pessoa se baseia só no que é saboroso, que gera prazer, mas pode ser um prazer que vai redundar numa doença. Então, temos que repensar a questão do prazer. É um prazer que vai gerar felicidade ou é um prazer que vai gerar doença? Tá?
toda violação, toda transgressão às leis naturais, às leis fisiológicas, vão ser cobradas depois. É, o meu caso, por exemplo, eu fui internado até os 20 anos, fui internado 3 vezes com pedra nos rins. Foi colocado isso para mim de uma forma que eu tinha que enfrentar isso pelo resto da minha vida e que isso fazia parte da minha rotina porque era uma questão genética. E em nenhum momento foi colocado uma questão de dieta. E falaram que no máximo a semente do tomate era ruim porque tinha óxido. Aí depois eu fui entender por quê, fui fazer nutrição, aquela coisa toda. Fui entender que o ácido oxálico tende a complicar a questão das pedras no centro. Enfim, mudei minha dieta, parei de consumir produtos de origem animal, foquei a minha alimentação em alimentos frescos, alimentação viva, nunca mais. Passaram-se 12 anos e eu nunca mais tive uma crise de pedra nos rins. E por quê? E eu tive essa experiência e foi muito válido e fui documentando isso ao longo desses 10 anos em atendimentos, em spas, centros de cura que eu trabalhei, que eu gerenciei, que eu tive meu próprio centro de cura, onde eu pude receber pessoas que tinham vários problemas, problemas leves, prisão de ventre, enfim, problemas de doença, sono que não consegue dormir de jeito nenhum, problemas de apetite, problemas de compulsão alimentar, problemas de dores de cabeça que não passam, enfim, vários problemas. É muito incrível a lista de problemas que você consegue amenizar com a alimentação viva de cara, de começo, assim, logo no início. De modo geral, a pele da pessoa fica mais irradiante, o tom fica muito mais harmônico, o cabelo fica muito mais viçoso, você sente em tudo, suas unhas, a sua vista melhor, os problemas crônicos aos quais você estava acostumado a vida toda, de repente some com base em alguns dias de alimentação crua e vegana, ou seja, o poder da alimentação vegana em restaurar a integridade do corpo físico em todos os seus aspectos. A alimentação viva é o que há de mais avançado dentro de correção de distúrbios fisiológicos. Desde o nível do DNA, porque aí a gente está falando de correção de bloqueios epigenéticos, as estonas e as metilações que ocorrem por conta da adoção de alimentação industrializada e de hábitos de vida insalubres, pouca hidratação, pouco exercício físico e todas essas práticas sedentárias, né? Não práticas de vida que estão sendo cada vez mais padronizadas e imprimidas até na população de crianças. Nós temos muitos estudos e uma base fisiológica e bioquímica muito densa já para mostrar por que uma dieta vegetariana ela pode trazer muitos benefícios para proteção e tratamento contra as doenças crônicas. E isso é importante frisar que esse efeito ele é conseguido quando a alimentação é natural e integral. Se você faz uma dieta vegetariana estrita, por exemplo, com alimentos que são processados e industrializados, uma parte desse efeito protetor a gente vai perder. Veja bem, nós estamos vivendo uma situação denominada surto tarja preta. É uma matéria da revista Piauí, foi publicada uns 2 anos atrás, mostrando a situação que chegou à utilização de remédios do tipo tarja preta ansiolítico, principalmente antidepressivo. Todos eles consumidos em grandes cidades do Brasil, infelizmente atingindo níveis de baixa renda também, ou seja, são remédios hoje distribuídos em programas de saúde pública. Chegamos a um índice de utilização desse tipo de medicamento em 40% da população da cidade de São Paulo, para você ter uma ideia. Esse é o mecanismo pelo qual as indústrias farmacêuticas criaram para dizer para a gente que você está controlando depressão e ansiedade. Mas esse mecanismo é totalmente errôneo, ele não leva a melhoria nem de depressão nem de ansiedade. Ele apenas se mexe em uma rota metabólica, na sinapse, dentro do neurônio. Ele não permite que o neurônio exerça sua função adequada. Então, de forma artificial, impede que a pessoa tenha manifestações de depressão. Uma criança, por exemplo, vá para a escola e tenha síndrome de hiperatividade, porque essa criança simplesmente está sedada. Ela está dopada e ela não consegue nem exercer as suas funções originais. Muitos pais dizem que as crianças melhoraram o sintoma, mas elas perderam contato com aquela criança. Que tão séria que é essa situação. E como a grande parte das doenças consideradas hoje objeto de tratamento por medicação alopática, na parte mental, são doenças reversíveis apenas com alimentação.
nós podemos interferir na dieta de uma pessoa, melhorando a qualidade dessa dieta, aumentando a quantidade de nozes, de leites vegetais, de laticínios em geral, de iogurtes, queijos e manteigas vegetais, e que melhoram a qualidade da substância cerebral, que o cérebro é composto, 80% dele é gordura. Então a gente investe muito em uma substituição de gorduras que vem da indústria, gorduras industrializadas, hidrogenadas e de todo tipo, que são as piores ao entrar no metabolismo cerebral, porque elas alteram o funcionamento cerebral, criando o cérebro bioquimicamente modificado, que é a base para todas essas doenças que se tornaram, vamos dizer assim, endêmicas em grandes centros urbanos no Brasil e no mundo. As doenças que mais afetam a nossa sociedade hoje em dia são doenças degenerativas, né? São doenças por falta de proteção, né? Por isso, tanta ênfase em consumir alimentos que tenham um fator protetor, que tenham essas substâncias protetoras. Alimentos que não só construam tecidos, mas forneçam também substâncias e nutrientes para preservação da vida. Essas doenças podem e devem ser revertidas com alterações no padrão da dieta. Primeiro, uma dieta baseada em plantas, que modifica a estrutura bacteriana, chamada microbiota intestinal. Então, é do intestino que partem praticamente todos os precursores dos neurotransmissores que fazem a gente ter um pensamento mais alegre, um pensamento mais construtivo, mais positivo. Ou desse mesmo intestino alterado que virão pensamentos destrutivos, pensamentos negativos, depressivos e assim por diante. Então, a reformulação da dieta, com uma dieta com base nas plantas, altera também, de forma muito direta, o nível do pensamento. E a gente tem muita consciência disso, sabe que isso acontece, tem muitos relatos de casos que demonstram isso, e alguns livros que estão saindo hoje na literatura mundial, livros com ampla base médica e científica, estão demonstrando que a maior parte dessas doenças cede, regride a uma mudança alimentar. Uma mudança, principalmente, saindo do laticínio, que vem de um animal que é explorado, escravizado para produzir leite, a dieta rica em carnes e gorduras animais processadas, e principalmente os alimentos processados, a dieta processada, fast food, chips, miojo, margarina, sorvetes, e todo tipo de alimento processado que vem com gordura hidrogenada. Todos os alimentos produzidos pela Mãe Terra vêm com uma bagagem enzimática que vai proporcionar uma ajuda tremenda na hora de você digerir esse alimento. Portanto, é por isso que a alimentação crua e vegana, ela é muito fácil para você ter uma atividade física intensa e não sentir desconforto, para ter uma disposição o dia inteiro. Ela é muito favorável nesse sentido. O alimento cozido, a passar dos 42 graus Celsius, ele acaba perdendo um pouco sua bagagem enzimática e aí complica muito o processo digestivo, ao tal ponto que quando é totalmente carbonizado, quando não tem mais essa bagagem enzimática, o seu corpo nem reconhece o que você está ingerindo como alimento e cria até uma resposta imunológica forte. Todas as doenças têm um componente enzimático, que vem justamente da falência enzimática, da falta da disponibilidade de enzimas. Muitas pessoas hoje vivem com baixa de enzimas. A dieta processada não te abastece de enzimas. Ela te deixa num nível baixo enzimático. Isso é responsável pela hipertensão, é responsável pelo diabetes. Os estudos mostram uma melhora fantástica do controle de glicemia quando a pessoa adota uma dieta vegetariana estrita. Mesmo quando você faz uma comparação de uma dieta vegetariana estrita com uma dieta com carne, porém uma dieta com carne planejada, segundo as diretrizes de uma dieta dita saudável com carne, os efeitos da dieta vegetariana estrita são muito mais acentuados e mais evidentes comparando com a outra dieta. E o que acontece? Um dos pontos muito importantes para a nossa saúde é que a gente mantenha sempre uma glicemia, ou seja, um açúcar no sangue baixo, com pouco esforço, ou seja, com uma insulina baixa, que é o hormônio que controla essa glicemia. Então, a gente sente idosos nos exames de sangue. E esse é o achado muito comum que a gente encontra na dieta vegetariana estrita. Isso se deve a uma série de elementos. Então, se a gente for restringir a explicação disso com relação à alimentação, um dos pontos importantes é que quando você utiliza o alimento integral,
você promove uma absorção de glicose do intestino por sangue mais lenta e mais homogênea. Então a gente não tende a fazer um pico de glicose nem de insulina no sangue, o que daria um trabalho maior para o pâncreas para organizar esse desbalanço. Além disso, o alimento com fibra, quando ele passa no final do intestino delgado, ele mecanicamente estimula a produção de vários hormônios. Esses hormônios fazem com que nós tenhamos mais saciedade gástrica, mais saciedade cerebral, sensação cerebral de saciedade, e eles fazem com que a insulina que a gente produziu dure mais tempo. Isso quer dizer que o pâncreas pode trabalhar mais, porque o pouco que ele produziu vai durar mais. A gente tem cronicamente um efeito de proteção contra os danos ao pâncreas. Além disso, quando você tira a gordura saturada, e os principais elementos que trazem gordura saturada na nossa dieta são as carnes, os queijos, os ovos e a manteiga, você consegue ter um trabalho menor para o fígado limpar essa gordura da circulação. Só para a gente ter uma ideia, quando a gente utiliza a gordura saturada numa refeição, a refeição onívora, demora cerca de 4 horas para o fígado limpar essa gordura do sangue. Na dieta com fontes de origem vegetal exclusiva, o fígado demora 40 minutos apenas para fazer essa limpeza. E a diferença disso é que essa gordura circulando, ela atrapalha a ação da insulina. Então, quanto mais gordura tem no sangue, mais difícil da insulina atuar e com isso a glicemia tende a se elevar mais. Então, esse é um ponto bem importante que a gente vê grandes mudanças na dieta vegetariana, fora que o alimento vegetal natural integral, ele tende a ser mais volumoso e menos calórico. Então a pessoa consegue comer um volume e ao mesmo tempo não ingerir tantas calorias. Então o processo de ajuste de peso é muito mais eficiente nessa alimentação do que uma alimentação com alimentos derivados de animais. E o emagrecimento é fundamental para que você tenha um controle glicêmico. O tecido gorduroso produz dezenas de substâncias químicas, que são hormônios, enzimas, que bagunçam todo o funcionamento corporal. Para a gente ter uma ideia, esse próprio tecido gorduroso com essas substâncias, ele faz com que você não deixe a glicose entrar direito nas suas células. Ele faz com que a sua testosterona, que é um hormônio masculino, seja mais transformado em estrogênios, que são hormônios femininos. Então esse hormônio que é a testosterona, que te faz ganhar massa muscular, que é muito mais presente nos homens, inclusive, começa a se transformar num hormônio feminino que te tende a acumular mais gordura corporal. Então você começa a desbalancear tudo isso. Na parte cardiovascular, a gente tem impactos muito interessantes também. Um desses impactos está ligado com essa parte da glicemia, porque esse hormônio que se chama insulina, que a gente viu que ele fica alto, a insulina elevada ela faz com que você não urine o sódio adequadamente. Então, se o sódio não é urinado, ele retém líquido. Então, a pessoa começa a ficar com mais inchaço, retenção hídrica, e dentro do vaso sanguíneo, você começa a encher de água e de sal. Para que a pressão não se eleve, a pressão arterial, você precisa dilatar esse vaso sanguíneo. Mas a insulina destrói a substância que faz essa dilatação, que é o óxido nítrico. Então, enche de água e não consigo dilatar. Além disso, a insulina estimula a produção de adrenalina, que contrai o vaso sanguíneo. E o tecido adiposo em grande quantidade, presente no corpo, ele produz, dentre as substâncias, uma chamada angiotensina 2, que é um forte vasoconstritor. Então, a pressão começa a se elevar nessa condição. Então, a gente promove o aumento da pressão arterial nessa condição. Se a gente tem essa alteração de glicemia, excesso de peso, você começa com a insulina alta não deixar a gordura sair do fígado. A gente começa a acumular gordura no fígado. E o fígado inflama nessa condição. E ele inflamado tende a produzir mais colesterol. A gente causa mais dislipidemia nessa condição também. Além do que a insulina alta, ela por si só faz com que a gente aumente a produção do colesterol. Então a gente vai desbalançando de tal forma que a gente vai piorando o risco de todas as doenças cardiovasculares. E, além disso, o tecido adiposo, o excesso de peso, faz com que a gente produza essas várias substâncias que muitas causam inflamação no corpo, que seria um grau de desgaste do corpo físico. E isso favorece com que o colesterol seja destruído e ele caia no vaso sanguíneo formando placa de gordura. Então, essa dinâmica cardiovascular ela é muito ligada à alimentação e ao uso do alimento refinado e o alimento de origem animal. Então, dá muita alteração com relação a isso. Um dos maiores mitos que a gente tem na alimentação vegetariana é em relação à proteína. O que acontece na carne, que a gente tem no alimento carne todos os aminoácidos essenciais que o nosso corpo não produz em um único alimento.
Na alimentação vegetariana e vegana, a gente não encontra um alimento com todos esses aminoácidos essenciais. A junção dos grupos alimentares durante o dia inteiro, esses aminoácidos, eles se complementam e a gente encontra eles durante o dia. Alguns aminoácidos que só são encontrados nos produtos animais, esses podem ser fabricados pelo corpo, né, a partir de outras substâncias, inclusive desses aminoácidos essenciais que estão nos vegetais. Os vegetais ainda têm a vantagem de fazer isso desacompanhados, né, de todos os contaminantes químicos, né, dos xenobióticos, da gordura saturada e da ausência, né, de fibras, que é característica dos produtos animais que boa parte da população tem como principal fonte. O receio de faltar proteína, ela veio por uma inadequação de conceitos, porque os estudos iniciais avaliaram um alimento comparando com outro. Então, se eu comparar, por exemplo, o teor de proteína dos ovos, das carnes, eu tenho um teor de proteína alto. Quando eu comparo com os vegetais têm menos. Então, dá a impressão que eu vou ingerir menos proteína de forma insuficiente se eu faço a troca desse para esse. Só que o importante é pensar o quanto a gente precisa disso. A gente precisa menos do que o vegetal fornece. Então, a gente precisa disso, o vegetal fornece isso e o animal fornece isso. Então, é muito tranquilo conseguir o que a gente precisa nessa mudança alimentar. Por exemplo, o melhor grupo e substituto para a carne é o grupo das leguminosas, onde são encontrados os feijões, ervilha, lentilha, grão de bico. E o que complementa essa proteína são o grupo dos cereais integrais, o arroz integral, uma quinoa, um amaranto, um trigo em grão, uma cevadinha. E quando a gente fecha também as calorias durante o nosso dia, automaticamente a gente fecha de carboidrato, gordura, que é o lipídio, e proteína também. Então, por exemplo, o ferro. Quando você troca a carne pelo grupo dos feijões, a gente vai ter uma proporção muito interessante. Uma concha de feijão vai ser equivalente a mais ou menos 100 gramas de carne, que é o máximo que o Ministério da Saúde preconiza para quem come carne. Só para a gente ter uma ideia matemática, 100 gramas de carne, a gente vai ter mais ou menos 2 miligramas de ferro. A gente vai absorver cerca de 18% desse ferro, a gente vai absorver 0,34 mais ou menos. E uma concha de feijão eu tenho 4,2 miligramas. Eu absorvo menos, eu absorvo 10%. Então, afinal, eu absorvo 0,42. Eu absorvo mais nessa quantidade do que na própria carne. Então, essa ideia de que você absorve pouco, ela é muito relativa, porque os alimentos vegetais, muitos desses nutrientes, contêm maior quantidade. Isso é bastante compensado. O ferro, né, assim como as proteínas que estão presentes nas leguminosas, que é a família do feijão, lentilha, ervilha, grão de bico, soja, derivados, e também na família das oleaginosas, né, castanha do Pará, castanha de caju, as amêndoas, as nozes, também as sementes menores, como semente de girassol, semente de gergelim. Esses dois grupos das leguminosas e das oleaginosas fornecem proteína. Nesses mesmos alimentos a gente também encontra o cálcio e também encontra o ferro. A gente completa ainda a lista de cálcio e ferro acrescentando frutas e vegetais verdes escuros a essa lista. No prato também, ou após finalizar a refeição vegana com óleo de linhaça, você pode comer já em seguida uma fruta rica em vitamina C. Então pode ser, a fruta mais rica em vitamina C é a acerola. Então pode ser, às vezes, até a própria polpa da acerola, uma meia polpa de acerola. Você pode colocar também com um pouquinho de água e tomate, porque só um pouquinho do líquido não vai atrapalhar a tua digestão. No máximo 150 ml. Pode comer uma laranja, um kiwi, um morango. A temperar a salada com o suco do limão. Então essa vitamina C, ela chega a duplicar, até triplicar a absorção do ferro vegetal na alimentação. Então é extremamente importante que a gente tenha essa vitamina C durante a refeição. E é importante lembrar também que, para não atrapalhar a absorção do ferro, que o grupo alimentar que mais contém ferro é também o grupo das leguminosas, então tanto proteína como ferro vegetal. Então a gente tem essa refeição importante ali de proteína e ferro vegetal na hora do almoço. O ideal não é misturar alimentos tão ricos em cálcio, porque o cálcio ele também vai fazer com que iniba essa absorção do ferro vegetal. Então, o ideal é separar, deixar o almoço uma refeição mais rica em ferro junto com vitamina C e o lanche da tarde ou o jantar uma refeição mais rica em cálcio. Em relação ao cálcio, que geralmente as pessoas, né, equivocadamente entendem como um sinônimo de laticínio, o cálcio também pode perfeitamente ser obtido dos alimentos de origem vegetal.
você tem fontes alimentares bastante interessantes, com uma absorção para alguns alimentos até maior do que a gente encontra nos laticínios. Para ter boa saúde óssea, não basta consumir cálcio, a gente também precisa consumir uma quantidade adequada de vitamina K, de potássio, uma quantidade baixa de sódio e de fósforo, e essas são justamente características dos vegetais. Então, o cálcio ele já vem acompanhado do potássio, da vitamina K, e com uma quantidade muito pequena, né, de sódio e de fósforo, que garante que esse cálcio vá ser bem utilizado pelo organismo. Então, o cálcio não só está presente nos vegetais, como ele vem acompanhado de vantagens. Os vegetais verdes escuros são uma das maiores fontes de cálcio, mas nós podemos complementar essa fonte com os leites de cereais enriquecidos com cálcio, um leite de gergelim. O gergelim é uma das castanhas, das sementes que mais contém, que mais são ricas em cálcio. Então, fazer um leite em casa, aproveitar o sumo do leite para fazer uma ricota, um tofu orgânico também, as saladas verdes escuras, como eu já tinha falado. Então, a complementação e o conjunto desses alimentos durante o dia é que vai fechar essa recomendação de cálcio. A única vitamina que, de fato, não pode ser encontrada nos alimentos de origem vegetal é a vitamina B12. Portanto, a vitamina B12 precisa ser suplementada, seja num alimento fortificado, ou seja, um alimento ao qual foi acrescida a vitamina B12, ou na forma de um suplemento, de um comprimido que a pessoa vai tomar de maneira regular. Então, suplementar uma dieta baseada em vegetais, uma dieta totalmente vegetariana, não é sinônimo de dizer que essa dieta seja, portanto, deficiente ou que não seja natural para a nossa espécie. A necessidade de suplementar essa dieta, que é sim natural à nossa espécie, vem do fato da nossa espécie não ser mais natural ao seu ambiente. Na verdade, a gente até encontra a vitamina B12 em algas, em alguns produtos mais fermentados, só que até o momento, o que a gente encontrou dessa vitamina B12 é uma B12 que ela é quimicamente parecida com a B12 que a gente precisa, mas no nosso corpo ela não atua como uma B12 verdadeira. Então, nesse contexto, isso traz uma ideia de que ao abolir os alimentos de origem animal, automaticamente você vai ter uma carência de B12. Mas isso não é verdade, porque a vitamina B12 ela não depende só da sua alimentação. Ela depende muito do seu uso interno. Então, para a gente ter uma ideia, todo o trabalho intelectual gasta muita B12. Quem tem muito trabalho intelectual tende a gastar mais B12. A gente usa B12 para o nosso fígado se limpar de toxinas ou de elementos estranhos que a gente se alimenta. A gente usa B12 para arrumar os nossos nervos quando a glicemia fica alta, por exemplo. O excesso de peso é um dos fatores que leva a glicemia ficar alta. A gente usa bastante B12 para repor a banha de melina, que é o componente que a glicose vai desgastando no nosso sistema corporal. E tem um aspecto importante, nós temos uma reciclagem diária de vitamina B12. Essa reciclagem é feita pela vesícula biliar e pelo intestino. Então, quem é eficiente na reciclagem perde pouca B12. Quem não é, perde bastante B12. Se a gente for ver hoje no Brasil, cerca de 50% das pessoas que comem carne têm carência de B12. Então, apesar do reino vegetal conter pouca B12 ou nada, a gente não pode dizer que a pessoa vai ter deficiência só porque ela tirou esses alimentos. Uma pessoa que come carne, laticínios, que são alimentos fontes de B12, ela pode ter carência também. Então, essa avaliação deve ser feita para quem come carne ou para quem não come carne. Quem produz a vitamina B12 não são os animais, não são os vegetais, são as bactérias. O nosso estilo de vida, o nosso consumo de bactérias, ele é extremamente reduzido, o que é bom, porque a gente deixa de consumir as bactérias que são nocivas, mas, por outro lado, a gente também deixa de consumir bactérias que poderiam trazer algo de útil, como é o caso da vitamina B12. Né? A água que a gente toma é clorada, fluorada, ionizada, os vegetais já são produzidos de maneira estéril desde o cultivo, né, com uso de pesticidas, de adubos químicos, a gente escova os dentes 2-3 vezes por dia, enfim, nosso contato com essas bactérias produtoras de vitamina B12, ele é reduzido, né? Então, a solução para esse problema moderno é também uma solução moderna, que é o uso do suplemento. Então, é muito importante que as pessoas que têm uma dieta vegana, elas primeiro dosem através de exames laboratoriais e confiram os níveis da vitamina B12 e façam uma suplementação, sim, para que obtenham essa vitamina através das cápsulas e que a gente mantenha ela num nível superior, pelo menos de 450 a 500.
De fato, né, todos os outros nutrientes podem ser encontrados, como é o caso do zinco, como é o caso do beta-caroteno, que vai ser convertido em vitamina A. Então, não existe uma fonte vegetal de vitamina A, mas não é necessário que haja, porque o nosso corpo, a partir do beta-caroteno, que está nos alimentos vermelhos, alaranjados, o corpo pode produzir a sua própria vitamina A. Então, ao trocar as carnes pelos alimentos vegetais, ou adotar uma dieta vegana, é muito tranquilo conseguir a proteína, conseguir o ferro, conseguir o zinco e esses nutrientes que são tão comentados como sendo unicamente encontrados em fontes de origem animal, o que não é uma verdade. São benéficos, sim, tem várias questões positivas dos produtos de origem animal, tem várias. Não é espiritual, não é ambiental, não é nutricional, mas ela tem vantagens práticas. Acho que para mim a única vantagem dos produtos de origem animal é prática, porque é um alimento rico em caloria, onde você consegue saciar a tua fome rápida e ele tem uma carga calórica grande. Pronto, acabou. Ela só é rica em macronutrientes. Ela não tem nenhuma vantagem nutricional porque não tem micronutrientes. E se a gente está falando hoje de fome, onde você tem uma população que não tem acesso a alimentos frescos, eu concordo que o produto de origem animal tende a solucionar esse problema. Mas se você está falando de uma população que hoje tem problema de obesidade e que tem qualquer verdureiro em qualquer esquina, falar de consumo de produtos de origem animal perdeu totalmente sentido. Porque hoje o que está batendo na porta da população é câncer. E o que tem de antioxidante numa pedaço de picanha? Nada. Então, se você quer solucionar um problema de saúde, você não pode estar baseando a sua alimentação em produtos de origem animal, porque não tem antioxidantes, não tem substâncias nutracêuticas, não tem nenhuma cura ali. Na questão do câncer, a gente tem cânceres diferentes. É interessante porque, assim, se você pensa no câncer que está ligado ao contato com o alimento, por exemplo, o câncer de trato digestivo, a gente sabe que o que entra em contato com a mucosa, né, garganta, esôfago, estômago, intestinos, isso pode promover a aparição de células mais cancerígenas, porque existe uma lesão dessas químicas no DNA. Então, a gente sabe que todo o alimento, carne, submetido a altas temperaturas, ele vai formar uma série de substâncias que são altamente cancerígenas. Né, os embutidos, a gente tem muitos estudos com a carne grelhada, churrasco principalmente. Então, a exclusão desses alimentos e a adoção de uma dieta vegetariana com alimentos ricos em fibras, ou seja, natural, integral, ela promove uma proteção desse trato todo oral, intestinal, muito mais eficiente do que uma dieta refinada com alimentos mais caros e derivados animais. Além do que, os alimentos vegetais têm o que a gente chama de fitoquímicos. São substâncias químicas naturalmente presentes nesses alimentos. Veja só, não são vitaminas e minerais, tá? São substâncias químicas diferentes, mas elas promovem uma proteção bastante evidente e importante para o nosso funcionamento corporal. Então, dentre essas proteções, a gente tem o que a gente chama de efeito antioxidante, que é feita por vitaminas e minerais, mas também por essas substâncias. Então, quando nossas células elas são atacadas, isso acontece o tempo inteiro pelo próprio oxigênio que a gente respira, a gente tem que proteger essas células. E na dieta vegetariana estrita, você otimiza ao máximo essa proteção celular. E veja só, se eu ataco a minha célula e eu consigo danificar o DNA, eu posso produzir uma célula tumoral. Então, se eu defendo essa célula adequadamente, eu consigo trabalhar bem na proteção com relação ao câncer. Então, isso é muito evidente nos estudos científicos, eles mostram principalmente uma redução marcante de câncer de intestino grosso, câncer de próstata, e os indivíduos que seguem uma dieta vegetariana estrita por algumas décadas têm uma redução de todos os tipos de câncer. Então, esse efeito ele é bastante evidente, né, tendo em vista que a gente já sabe hoje que a grande maioria dos cânceres são promovidos pelo estilo de vida, seja de alimentação, seja de outros hábitos que nós temos também. Aí você chega pro teu médico, o que ela come? Você não entende muito, vai lá e fala, vegetais e frutas. Aí você fala, pô, você não vai comer carne, você não vai comer peixe, você não vai comer isso, você não vai comer ovo. E aí rola o pânico do profissional. E a tendência dele é estar assustado, vai tentar te assustar, porque na verdade ele está muito assustado, porque ele não sabe que isso é possível. E aí ele te assusta, e pronto, você vai e desiste. Isso provavelmente seja o maior dificuldade que você vai enfrentar, o embasamento científico. Talvez uma das literaturas, porque eu mais recomendo é a Revolução Vegana, do Eduardo Coraça, porque ele aborda uma quantidade absurda de artigos científicos. E isso ali vai te dar um respaldo muito legal. E isso é muito bom. Leva para o teu nutricionista, leva para o teu nutrólogo, leva para o teu médico, leva para ele e fala, ó, dá uma lida aí nesses artigos científicos e você vai entender que
como está comprovadamente científico que os produtos de origem animal são, sim, maléficos. Se você compra uma Ferrari conversível, zero quilômetros, e chega lá na concessionária para retirar esse carro da concessionária, se você não puser o combustível certo, essa Ferrari até vai sair da concessionária. Mas eu duvido que ela vai ter a performance para a qual ela foi configurada. Ou seja, o que eu estou querendo dizer é que a Ferrari tem um combustível certo para ter o puta desempenho para a qual essa super máquina foi desenhada. Nós somos super máquinas. Entendam isso. Se estamos aqui na Terra, estamos vivendo uma experiência evolutiva, mas num corpo que é uma super máquina. O ser humano não sabe nada desse corpo ainda, sabe? É só a pontinha do iceberg. Mas o que eu quero dizer também é que se você não põe o combustível certo para ter essa alta performance, que não é só física, né? Desempenho aí, de corrida e tal, mas é lucidez, é agilidade mental, é poder pensante, é coerência, é ética, uma série de coisas que a gente tem que ter muito bacana para conseguir realmente viver aqui na Terra com paz, com saúde plural. A cada momento que você vai comendo um alimento que te traz energia vital total, você vai mudando o seu estilo de vida em relação a tudo. Eu conheço pessoas que mudaram de profissão, inclusive, porque você vai se encontrando com você mesmo. Literalmente, a alimentação crua, ela muda o seu estilo de vida emocional, físico, a relação com as pessoas, relação com a natureza. Teu prazo de validade já tem um DNA. O que acontece é que as pessoas encurtam o tempo de vida. Envelhecem muito cedo, eu não estou falando de ruguinhas, estou falando do funcionamento dos ovos, e morre mais cedo do que o previsto. Quando eu era criança, as pessoas infartavam com 60 e poucos anos, hoje em dia com 30 e poucos estão infartando. E tudo começa no prato de comida. Então, com certeza, uma opção alimentar mais inteligente vai fazer com que você viva. Uma das metas de dietistas, né? Você viver tudo que pode. Tudo que pode significa o que está planejado. É para o seu corpo. Normalmente as pessoas abortam a missão muito antes. A dieta vegana, vegetariana estrita, ela pode ser adotada para todas as fases da vida, seja para gestante, criança, idosos, atletas. Ela consegue tranquilamente fornecer o que a gente precisa para o crescimento e desenvolvimento. Qualquer pessoa pode seguir uma alimentação ou se tornar vegano. Qualquer faixa etária, desde uma gestante, uma criança, um adolescente, um adulto ou um idoso. Hoje a gente já tem todos, nós temos muita informação de vários órgãos internacionais, muitos artigos científicos também, porque as pessoas às vezes elas necessitam dessa informação para que tenha mais segurança. Em todo ciclo nós podemos ter sim essa alimentação e essa dieta vegana, com segurança e com todos os nutrientes que o nosso corpo precisa. Foi para mim durante a gravidez uma experiência muito legal, né? Porque eu fiquei praticamente minha gravidez inteira vegana e foi maravilhoso, porque eu não engordei muito, na verdade engordei pouquíssimo, né? Fiquei muito ativa, eu não parava, sabe? Trabalhei pra caramba até o oitavo mês, né? E tive meu parto humanizado, natural, em casa, deu tudo ok, sabe? Foi maravilhoso. E acho que o meu filho agora é a própria prova, assim, que o meu leite é vegano, 100%, e ele é todo parrudinho, assim, lindo pra caramba, tá se desenvolvendo super bem. Então eu acho que, mais do que pros outros, foi pra mim uma grande experiência, e poder mostrar que realmente é possível, é maravilhoso, e eu tô vendo, assim, os benefícios, tá? Olhando pra mim, me sentindo tão leve, né, e mãe de... meu filho vai fazer 4 meses agora, então realmente, assim, é uma experiência maravilhosa, eu recomendo, mas eu recomendo que realmente as mulheres e mães que queiram isso, antes de engravidar, elas se preparem para isso, que é mais fácil. Principalmente no momento dos desejos e coisas que acontecem, porque a gente só vai ter desejo de coisa saudável, que foi o que aconteceu comigo na maior parte da gravidez. Então eu acho que é uma preparação e é bom ter profissionais também guiando. É porque eu já trabalho há muitos anos nessa área, então foi mais fácil para mim. Mas para quem está começando e quer engravidar, eu acho muito legal ter uma orientação que vai ajudar muito. E é a coisa mais maravilhosa. Super recomendo. Isso devia ser feito com as crianças desde pequenas. Tá? A família é responsável pela saúde das crianças, não a escola. A família. Mas se o pai não pratica, a mãe não pratica, a criança fica perdida. Tá?
todas as inspirações, né, da criatividade, né, da nossa espiritualidade. O corpo é o nosso instrumento, acho que nós temos que respeitar, até como uma forma de gratidão à vida. Né, gratidão à vida. Na minha opinião, de toda a criação, é a mais bela. É o corpo humano, mais complexo, mais sofisticado, mais inteligente. Então, eu respeito muito isso, eu honro, prezo, e isso só tem vantagens, porque não avanço nunca, nunca. Então, assim, vivo cercado de pessoas, sempre tem alguém doente, com gripe, com dengue, com virose, e isso não acontece. E isso é uma coisa que é muito boa profissionalmente também, né? Você está sempre no ápice da sua energia. A vida se tornou muito mais fácil, é muito mais econômico, sem problemas de saúde, sem você se sentir mal no dia a dia, o humor, tudo mudou drasticamente. E quando a gente pode facilmente sair das cidades grandes, ter grandes quintais e plantar nosso alimento e ajudar o planeta a reverter a crise que a gente tem vivido, econômica, social, ética, de saúde, por que não? Por que tentar seguir o parâmetro que a gente tem visto que está dando errado? E tem dado errado drasticamente. Mas a pessoa fala, poxa, mas a alimentação vital é poderosa? Não, é muito o contrário. O corpo tem esse poder de autocura. Se você deixar o corpo em paz, ele vai curar. E a alimentação viva faz exatamente isso. Deixa o corpo em paz, dá só aquilo que ele sabe assimilar, que é aquilo que ele soube assimilar nos últimos milhares de anos, e ele vai assimilar aquilo muito bem, e pronto, ele vai conseguir te dar um retorno de saúde muito rápido. Experimente, não diga não, faça a sua experiência, não por um dia, por uma semana, dois meses. Aí você vai poder contestar, porque você tem a sua vivência, e ela é que conta. Nós aqui damos sugestões, falamos das nossas experiências. Agora, se você nega antes de começar a prática, você vai repensar sua forma de ser. Cada ser humano que está por trás disso vai fazer a sua decodificação, vai fazer a sua interpretação. Então, eu estou convidando, inclusive, você a fazer a sua interpretação, a sua decodificação. Ninguém é dono da verdade, mas eu recomendo que todos os seres humanos que estão aqui na Terra, se eles quiserem usar a sua máquina com alta performance, ele tem que estudar sempre. Estudar e observar. Não é só estudar e ficar lendo livro. Não, observa. Vai no lugar que vende o alimento, que planta o alimento, que colhe o alimento, conversa com o alimento, conversa com o produtor. Porque não adianta alguém dizer que para você que Iacon é bom. Se você não tem conexão com o Iacon não é bom para você, ponto. Então, essa coisa da alimentação do combustível, ele é muito dinâmico. Hoje é hoje eu estou grávida, hoje eu estou de férias, hoje eu estou com 30 anos, hoje eu estou com 50 anos. Isso é muito relativo, não existe algo estático e um box, sabe? Você tem que estar o tempo todo se comunicando com o que está à sua volta, os agricultores, os alimentos que estão oferecidos e com você, porque o teu corpo está dizendo, olha, eu estou afim de manga, eu estou afim de caju, eu não estou afim de banana porque hoje o meu corpo não está tendo afinidade com banana. Isso é muito bacana. E isso é a construção de um equilíbrio hormonal, de uma lucidez, de uma clareza, de um metabolismo harmônico, que vai te dar toda a energia para você viver o básico, vital, manter o teu corpo, né, funcionando vitalmente bem, mas vai te dar energia para você dançar, para você ler, para você estudar, para você passear, para você se divertir, para você pedir perdão, para você perdoar, enfim. Eu acho que a alimentação cruiviva é bem estudada, bem entendida, bem praticada, a melhor opção para você ter uma longevidade com qualidade de vida. Então, eu acho muito importante todos aqueles que estão trabalhando por uma alimentação melhor, a nível geral de toda a população, que a gente tem que levar em consideração que um arrozinho, um feijão, um macaxeira, um ame, uma sopinha saudável, vegetal, que alguns grupos façam, é um resquício de cozimento que a gente pode, durante um bom tempo, sem fazer grandes alardes, mas manter esses hábitos nas pessoas, porque eles são, de certa maneira, ainda saudáveis. Então a gente procura, aos poucos, que as pessoas vão aderindo a um padrão menos processado, menos industrializado, menos bélico, porque tudo que você está economizando de tempo na elaboração dessa comida processada é tudo que você vai gastar de tempo
em um futuro é garantido, você vai gastar de tempo para cuidar da doença que vai se instalar no seu corpo. Isso é fundamental. Alguns livros como esse, o Rethink Food, trazem com muita clareza o papel da alimentação na formação de todas essas doenças que a gente conhece hoje. A grande fábrica de doenças contemporâneas é a alimentação, você sabe. E retirar açúcar, retirar amido, retirar gordura hidrogenada, laticínio e carne nessa sequência. Então, é um trabalho grande. A gente sabe que a principal intervenção médica a ser feita hoje, intervenção de saúde, é a princípio cultural. Muitos morrem de excesso, outros morrem de falta. Por quê? Se a natureza é tão abundante, uma jaqueira dá 60 jacas, com mais cada jaca com 60 sementes, pode produzir mais 60 árvores e cada jaca pode chegar até 30 quilos de comida. Então, para que nós estamos vivendo esse período de escassez e dificuldade se a resposta já está na ciência, a resposta já está na natureza? Uma dieta vegetal é mais eficiente que uma dieta com produtos de origem animal em demasia? A gente pode simplesmente curar o planeta e nos curarmos. O que eu acredito que seja possível é a gente olhar para isso com mais carinho e mais tranquilidade e entender que é um processo de transição, né? A vida é esse caminho que a gente faz, não tem nada pronto, a gente vai construindo no caminhar. Então, com a alimentação é a mesma coisa. Então, se todos comessem a alimentação viva, a gente estaria num mundo de paz e de amor. E essa que é a estima de vida para mim, que o ideal era que a gente realmente pegasse, fizesse todo mundo expandir isso para que todo mundo comesse, para que os líderes, para que todos eles pudessem entender que o ideal era que a gente vivesse um universo de amor e paz. Cada um tem o seu tempo, né? A gente quer que seja rápido para eles poderem sofrer mais um programa mais saudável, mas é um desafio a gente assistir e só torcer, né, para que a ficha caia mais rápido. A nossa sociedade evoluiu e muito para poder nos manter abrigados, né, e prevenidos de alguns fatores que antes encurtavam a vida com facilidade, né, especialmente no que diz respeito ao conforto, ao saneamento básico. Por outro lado, junto com isso, né, veio também uma presença maior de alimentos que não conferem esse fator de proteção da mesma maneira que as frutas e vegetais no seu estado natural conferem, né? E hoje a gente pode ter o melhor dos dois mundos, né? Contar com a tecnologia que nos mantém abrigados dessa agressão, né, do meio ambiente ou da falta de saneamento, e ao mesmo tempo, né, utilizar alimentos que são ricos, que são vivos, né? Esses alimentos são justamente aqueles que vêm do reino vegetal. É mais sensato. Nossa avó já falava que fruta e vegetal é a comida, é o alimento saudável. Faz sentido o que a gente tem feito? Jogar agrotóxico no alimento? Para quê? Se fruta e vegetal cresce tão bem, tão fácil, é por causa da agropecuária, querendo engordar gado, produzir monocultura de grãos, de leguminosas, como a soja. A gente precisa refletir sobre o que a gente tem feito. Porque, sinceramente, é tão mais fácil, tão mais simples e tão mais gostoso viver na nossa dieta original, na nossa dieta do Éden, que para que burlar a natureza se a gente acaba nos destruindo? É que é questão de educar-se, organizar-se e parar de achar desculpa e sim começar agora. A sua sensação vai ser o elemento motor da sua transição alimentar. E lembre-se que a transição alimentar, a mudança alimentar, é a mudança mais difícil que você teria que realizar dentro da sua vida, porque você tem um apego emocional que você vem reforçando desde que você nasceu. Então, muita calma nessa hora, muito amor no coração, vão experimentando e eu acredito que a gente vai eventualmente terminar todos consumindo esse tipo de alimentos medicinais, porque você é o que você come. A gente quer viver saudável, extremamente viçoso. Então, para você, o suco verde. Saúde.